ओम ज्ञान तिमिरंदस्य येन जनशलकया चक्षुरुमीलित येन तस्मै श्री गुरवे नमः। पञ्चकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यः च पतितानां पावनेभ्यः वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवत्सादि गौर भक्तवृन्द। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, जय राधे हरि बोल। Só que fazendo esse vídeo para lembrar que todas as quartas-feiras às 21 horas no canal do Skype, todas as quartas no conforto do lar, estamos apresentando estudos védicos, muito apropriado para principiantes no momento em que nos encontramos nas atividades desses encontros, vamos dizer assim, não vou falar curso, são estudos mesmo. Cada aula é uma oficina por si só. Se você perder algumas, ok, não tem problema, você pode vir na próxima. Para se associar ao nosso trabalho, cujas vagas são bastante limitadas, você tem que ir ao seu Skype, procurar o ID Radanti. Radanti. Eu vou colocar o nome no título desse vídeo. As aulas são muito boas, são bastante confortáveis, é curta, das 9 às 10 horas, é feito de propósito. Talvez aumentemos para 2 vezes por semana, dependendo de todos desejarem que assim seja feito. Deixa eu baixar um pouquinho o volume aqui. De forma que amanhã é quarta-feira, hoje é terça no momento que faço esse vídeo. Então esse dia nós teremos praticamente o início dos estudos, porque a parte, as duas ou três aulas antes disso, foi uma espécie de preâmbulo ao que iríamos estudar. Então agora sim vamos iniciar praticamente os estudos. Então estão todos convidados, sejam pessoas que já têm uma certa cultura védica, algum conhecimento, mas é principalmente aqueles que estão iniciando nessa caminhada. Agradeço muito a presença de todos, e todos são imensamente bem-vindos. Também peço, se as pessoas aceitarem o convite, 21 horas, 9 horas da noite, que chegue pelo menos uns 10 minutos antes, para facilitar o ingresso no site. Todos serão levados à videoconferência por mim. Então, se estiver fora ou chegar atrasado, pode muito ter esse prejuízo. Obrigado por todos escutarem. Desculpe o cenário aqui atrás. Estou aqui no meio do local onde eu trabalho, com o computador, com a estação de rádio, com os instrumentos musicais e para meditação. É o meu Bhajanakutir. Bhajanakutir significa o local onde se faz as meditações, as recitações dos seus mantras, o seu bhajana, suas atividades espirituais prescritas. Jai Radhe, Haribol.